Muito obrigada, Sra. Presidente, Sras. E Srs. Deputados, Dr. Manuel Lemos, muito gosto em revê-lo. O Dr. Manuel Lemos referiu algo que já debatemos muitas vezes e que eu não posso deixar de comentar. É verdade que no Portugal 2030 não existe financiamento para os lares, mas isso não se trata de nenhuma opção do governo português, mas sim de um enquadramento europeu relativamente à institucionalização, quer de pessoas com deficiência, quer de idosos, que, não escondo, foi também muito marcado pela tragédia que em muitos países europeus aconteceu nos lares, porque muitos dos países europeus não tinham feito nenhum esforço de adaptação das dimensões dos lares, ao contrário do que aconteceu nos últimos 30 anos em Portugal. A resistência por parte da Comissão Europeia a todo e qualquer tipo de investimento nas respostas institucionalizadas é enorme e vai manter-se, e foi por isso mesmo muito difícil, mas também muito importante para toda a rede, o espaço que se encontrou no PRR, onde essas regras tiveram, por ser resposta à pandemia, uma versão mais simples. E por isso aquilo que gostaria de perguntar, depois de ter deixado esta nota, que eu sei que o Dr. Manuel Lemos já sabia, é do ponto de vista dos investimentos no programa PARS e no PRR, em todo o sistema, lares, cuidados continuados, que balanço é que podemos fazer neste momento? Muito obrigada, Sr. Presidente. Muito